Este vídeo é sobre como enviar resposta de diligência. Você deve logar o sistema de processo eletrônico com certificado digital. Este é o símbolo que identifica que você logou com certificado digital. Na tela inicial, selecione Nova solicitação de protocolo juntada. Selecione Resposta à diligência. Informe o seu processo que aguarda diligência. Essa lista, ela já traz todos os processos em que o usuário logado esteja envolvido e também processos que estão em diligência, ou seja, aguardando uma resposta. Agora busque o seu arquivo na sua máquina. Para saber se você enviou o arquivo correto, basta utilizar as opções Visualizar arquivo ou baixar arquivo. Visualizar arquivo você já visualize na sua própria máquina. Assine o seu documento. É importante que este arquivo contenha somente as informações solicitadas em diligência. Não é necessário fazer a cópia do seu processo origem, porque você já vinculou o seu processo à resposta de diligência. Pronto, agora é só salvar. Sua solicitação foi protocolada. Para você acompanhar o seu processo origem, você pode acompanhar através do sistema em solicitação de protocolo recebidos. O processo que nós vinculamos era o 1968. Observe que ele está com a etiqueta, né, de indiligência. E o documento que contém, que eu vou selecionar a opção detalhar, o documento que contém as informações da diligência, o que está sendo solicitada, é o documento despacho de diligência. Você pode utilizar o botão visualizar ou baixar em sua máquina. Pode ser tanto despacho de diligência ou edital. Outra maneira de você fazer esse acompanhamento é através da nossa tela de consulta, que você encontra lá no site do TCM. Você pode incluir, né, outros filtros. Aqui eu vou incluir a etiqueta, pode incluir também o seu município. Vou colocar aqui em diligência, são todos os processos que estão em diligência no tribunal. Selecione o seu processo. A etiqueta, né, em diligência indica que ele está em diligência e o documento, né, despacho da diligência contém a solicitação.